Apesar, o pessoal aqui do conjunto Técio Júnior já está em forma de carnaval. E quero deixar aqui, em nome de toda a população de Lucas do Rio Verde e do conjunto habitacional Técio Júnior, para convidando o pessoal para estar prestigiando o nosso carnaval aqui, que é uma tradição meia diferenciada daqui do Mato Grosso. E daí a gente vai estar divulgando aí os dias de carnavais. Tem os blocos que vai sair aqui, que é os blocos do AA, Alcoólicos Assumidos. Tem o Leiteiro Sou Daí, e tem Veio Porque Quis, e o bloco também, que é o mais esperado, que é o bloco da toalha também. Então vai ter toda essa estrutura, vai ter a estrutura dos músicos, entendeu? Saindo com o frevo, saindo com um pouco da marchinha tradicional do carnaval. E quero convidar todo o estado do Mato Grosso para estar nos prestigiando aqui nos dias de carnavais, aqui no conjunto habitacional, Técio Júnior, em Lucas do Rio Verde.